Oi, gente, meu nome é Lucas, tenho quatro irmãos e eu quero gravar esse vídeo porque eu e vocês me ajudam a esse vídeo chegar até o prefeito Miguel Coelho. Eu tenho 11 anos. Estou pedindo ajuda para realizar o meu sonho e o sonho do meu irmão e dos meus irmãos e da minha mãe, para ter o sonho da casa própria, porque eu não tenho onde morar. E não tenho nada para comer. E aqui é o quarto onde eu e meu irmão nós moramos. Nós estamos dormindo aqui, ó. E também nós estamos juntando notinha para pagar aluguel e para comer. Então, quero que vocês me ajudem. Aí se chegar até a prefeitura. Até chegar até o prefeito Miguel Coelho para eu realizar meu sonho da casa própria.